Sejam bem-vindos ao magazine do Comitê Paralímpico de Portugal. Hoje damos destaque à primeira jornada do Campeonato Nacional de Paraténis de Mesa e ao Open de Ténis em Cadeira de Rodas do Porto. Acompanhamos também a surfista Marta Jordão Passo e levantamos o véu sobre o 10º aniversário do Comitê Paralímpico de Portugal. O Pavilhão das Manteigadas, em Setúbal, recebeu a primeira jornada do Campeonato Nacional de Paraténis de Mesa. A prova integrada, que contou com 35 para-atletas, teve como grande vencedor da vertente em cadeira de rodas Teodoro Cândido, que bateu David Gésio na grande final. Foi bastante saborosa, até porque o campeonato começa agora e eu não posso perder muitos torneios, porque nós, para fazermos a pontuação do circuito nacional, temos que ir ao norte ou então ganhar tudo o que há no sul para ganhar. A chave foi talvez dois ou três lances que aconteceram e o meu colega desorientou-se um bocado, foi-se abaixo, porque eu estava a ver que não conseguia ganhar. O David neste momento está a jogar muito melhor do que estava no passado, e eu estava a ver que hoje não saí daqui com o primeiro lugar. Estava a ver que era difícil. Comecei o ano passado no ténis de mesa, tive a sorte de ser campeão. Eu acho que foi um bocado de sorte, além do trabalho que eu tenho desenvolvido lá no clube, e mesmo a nível individual em casa, eu consegui arranjar uma mesa em segunda mão, um bocadinho fraquinho e tal, e meti lá num cantinho e vou treinando também sozinho. Mas este ano queria ver se conseguia renovar o título. Custa sempre, sabendo que talvez seja capaz, e como eu disse há pouco, a cabeça não deixa lutar para tentar ganhar. Mas pronto, fica para a próxima. Na classe intelectual, João Colasso levou a melhor sobre a concorrência e ganhou vantagem na corrida pelo título nacional. Sim, é muito positivo, apesar que não, ainda não tinha começado a treinar nenhum dia, e foi muito positivo chegar aqui e ser campeão nacional sem nenhum treino ainda, e é muito bom, muito bom. O Pedro do Vitória de Setúbal tinha-me ganho muitas vezes, e eu joguei calmamente e na negra consegui ganhar a ele. É ganhar mais torneios, o máximo que eu conseguir. Vou fazer para isso, ganhar mais campeonatos nacionais do desporto adaptado. Lionel Silva, pelo Clube de Ténis de Mesa de Setúbal, e José Pereira, da autarquia local, estiveram envolvidos na organização da competição e no final deixaram o seu testemunho. Concretamente, aquilo que nós realizamos aqui foi, como disse, a primeira jornada do Circuito Nacional de Ténis de Mesa, que contou com os campeões nacionais do ano, da época anterior, neste caso em cadeia de rodas e da parte intelectual, e para nós foi uma honra, enquanto Clube de Ténis de Mesa de Setúbal e organizadora em parceria com a Federação de Ténis de Mesa de Setúbal, estarmos presentes e contribuir de uma forma, digamos, humilde, para a divulgação e a promoção daquilo que é o desporto direcionado para a pessoa com deficiência. É de salutar todo o ambiente vivido em torno daquilo que é uma prova direcionada para o desporto adaptado, e neste caso estamos de parabéns, e penso que está todos aqueles envolvidos de parabéns. A Câmara Municipal Sul, ao longo destes anos, e esta já é a 5ª edição, tem, juntamente com esta e com outras do Campeonato Nacional também, tem desenvolvido e tem apoiado esta modalidade, com certeza. Desporto adaptado para nós é um ponto de honra dentro do programa de mandato do desenvolvimento do desporto adaptado no nosso concelho. O Clube de Ténis do Porto foi palco do Future ITF de Ténis em Cadeira de Rodas, com a participação de 6 tenistas portugueses. Os representantes lusos não conseguiram alcançar os troféus de campeão, mas ainda assim fizeram um balanço positivo da competição. Não começou da melhor forma. Primeiro jogo, acabei por ser eliminado pelo jogador holandês, o quarto cabeça de série do torneio, jogador que está dentro dos 50 primeiros do circuito mundial. Era uma tarefa difícil, foi-se fazendo alguns pontos, mas ele é muito mais forte, e pronto, foi o jogo que se conseguiu fazer. Estas provas são muito importantes, que para nós jogarmos com jogadores do circuito mundial, com outra experiência, com outro nível acima de tudo, e é muito bom tê-los cá, para nós também começarmos a ver o nível que um dia mais tarde queremos alcançar. Já pronto, foi uma entrada como era de esperar,
com algumas falhas, algum nervosismo, não estou muito rodado nestes ambientes, muito menos aos pesos de terra, mas raramente nós jogamos no piso de terra, aliás é o meu segundo jogo em piso de terra, de maneira que tudo isso depois se nota em campo e a falta de experiência nos pontos decisivos acabou por determinar o jogo para o lado do Garrett. Ter mais pontos possíveis, né? Já sabe que o objetivo era participar aos Paralímpicos, mas parece um bocado, digamos, difícil, porque temos que participar de vários torneios, né? Temos que participar uma média de 20 torneios, digamos, na época, né? E pronto, tem bons jogadores e tenho a impressão que é só os 54 primeiros que têm acesso direto. Bem, um balanço positivo, quer dizer, o primeiro torneio aqui no Porto, né? Estou muito orgulhoso para participar num torneio aqui para dar essa modalidade para pessoas que têm uma certa handicap, né, deficiência, e tenho a impressão que isso é bom para a vila também, para o Porto e para os organizadores aqui que estão a fazer muito esforço para ter essa prova. O polaco Kamil Fabiziak foi o vencedor da vertente individual, enquanto a dupla holandesa, composta por Carlos Janker e Rodi de Bae, triunfou nos pares, numa partida que teve o português João Sanona na dupla vencida. Fomos ao Centro de Alto Rendimento de Surf de Viana do Castelo conhecer um pouco da realidade de Marta Jordão Passo, uma jovem de 12 anos com baixa visão que tem no surf adaptado a sua grande paixão. O surf começou numa brincadeira, começaram a dizer: ah, tens de experimentar, é muito fixe, é uma boa sensação. Eu disse ok e vim experimentar e depois nunca mais larguei. Temos de ter sempre o treinador dentro d'água para nos indicar vem aí a onda, rema. Enquanto nós vamos na onda, ele dizer vira para a esquerda. Precisamos sempre dessa orientação. Fiquei muito contente porque não estava à espera de ter um resultado tão bom, mas o mar estava favorável e eu também estou mais habituada a estas ondas. Foi tudo muito rápido. Aconteceu, no verão estava a surfar aqui só por diversão. Depois, em setembro, fui a uma observação, entrei na seleção e a partir daí foi tudo muito rápido. O treinador Tiago Prieto e a mãe Dulce Jordão Passo foram também atores principais no principiar de uma história que está ainda no seu início. E em pleno areal da Praia de Marta falam-nos da sua aptidão natural para uma modalidade que está a dar os primeiros passos em Portugal. Iniciámos com ela há cerca de um ano e meio. Foi um processo natural, portanto ela motivou-se, deu-nos motivação a nós, uma motivação extra também para começarmos a trabalhar com ela. Portanto, ela é uma miúda que tem um talento natural, portanto tem muito jeito para o desporto. O dela é mesmo um caso excepcional, portanto ela é de nascença não vê, portanto ela todas as sensações que vai adquirindo, portanto são tudo sensações físicas, uma linguagem muito própria, nossa. Vamos desenvolvendo técnicas linguísticas, portanto quando eu bato uma palma ela já sabe o que é que tem que fazer. As oportunidades foram surgindo, portanto neste momento a Marta está enquadrada na seleção nacional, portanto ela com a regularidade dos treinos, portanto as coisas foram acontecendo de uma forma natural e neste momento ela integra a seleção nacional. Marta adorava andar de skate, já tem uns 3 ou 4 skates e os pronto, surfistas, os monitores iam até ao meu cafezinho e começaram a perceber-se que a Marta que não via, ela não vê, assim, anda de skate, e eu assim, sim, ela gosta e é aventureira. E então eles pronto, convidaram-me um dia a vir, quer experimentar surf? Seria interessante vir para os outros mostrar que é possível, que não é preciso, é possível fazer outras coisas mesmo sendo cega, e acho que isso é muito importante e eu apoio, claro. Setembro de 2018 marca o 10º aniversário do Comité Paralímpico de Portugal. A data histórica na vida da instituição foi assinalada ao longo de todo o mês nos canais de comunicação do Comité, com o apoio fundamental da FCB Lisboa.
Estivemos à conversa com Edson Ataíde, CEO da agência parceira de longa data do CPP. 10 anos de muitas vitórias, conquistas, medalhas, até mesmo de muito esforço de posicionar o desporto paralímpico em Portugal como uma coisa relevante, importante, e de, nos anos mais recentes, deixar bem claro que não queremos pena de ninguém, queremos aplausos, queremos que a ajuda no sentido de apoio, mas que são grandes atletas e que merecem comemorar suas vitórias e conquistas como grandes atletas que são. Do lado da comunicação, né, nós que convivemos, né, com um comitê, de maneira de tentar levar essas histórias, né, para fora, né, para que mais gente as veja, né. Nós também, ao longo desses anos, né, eu mais recentemente nos últimos 4, mas a empresa, a FCB Lisboa, nos últimos 10 anos praticamente, tem acompanhado e tem visto esses atletas crescerem, novos atletas aparecerem, outros continuarem, né, e espero que daqui a 10 anos possamos destacar comemorando com a vitória de gente que a gente nem conhece ainda, mas que com certeza vão aparecer. Estou percebido que há uma vontade de trazer mais gente para a causa, trazer mais gente para a luta, né? Mais atletas, mais atenção da sociedade, mais atenção dos poderes públicos, né? E eu imagino que daqui a 10 anos, né? Eu já vou estar bem velhinho nessa época, mas que vamos estar falando de uma marca, de um tema, de um assunto ainda mais relevante, ainda mais impactante, ainda mais importante na sociedade. Esse é o trabalho de todos, né? O trabalho do comitê por um lado e o nosso trabalho, essa pequena ajuda que a gente pode dar em trazer mais gente para a tarefa. Voltaremos em breve à sua companhia com a reportagem da celebração do 10º aniversário do comitê e muitas outras novidades do Universo Paralímpico. Jogos Santa Casa. O desporto tem todo o nosso apoio.